Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Então vamos à atividade de hoje. Dona Baratinha e o som dos animais. Dona Baratinha teve muitos pretendentes, com vozes bem diferentes. Você se lembra? Então adivinhe. Qual pretendente fez este som? O pato! Qual pretendente fez este som? O cavalo! Qual pretendente fez este som? O macaco! Qual pretendente fez este som? O bode! Qual pretendente fez este som? O lobo! Qual pretendente fez este som? O gato! Qual pretendente fez este som? O sapo! Qual pretendente fez este som? O rato! Muito bem! E no fim, Dona Baratinha se casou com o Senhor Baratão, que não gostava de feijão. A história completa você encontra no blog, prontinha para imprimir. Acesse professoralecristina.blogspot.com. Deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo!